Ho, ho, ho! Bem-vindos à nossa live natalina aqui no My News. Eu tô esperando Mara Luque, que tá presa no aeroporto, mas já já ela vai estar aqui com a gente. Vocês que estão chegando agora, já deixa o seu joia, se inscreve no canal. Essa é uma live especial que a gente quer ouvir vocês. Então, vocês que estão acompanhando, vocês podem mandar áudios, a gente solta o áudio de vocês. Para mandar, é só ir lá no Instagram do My News, canal My News no Instagram. Você manda a mensagem pelo direct e o César vai soltar as mensagens. A gente quer ouvir vocês. É uma alegria estar aqui. Vocês que passaram esse ano todo com a gente, né? A gente atravessou todo tipo de momento. Então é muito bom estar junto agora, celebrando. Fiquem à vontade, façam perguntas para a Mara. Quando ela entrar, ela vai responder, tá bom, pessoal? E hoje a gente vai ter um convidado especial, que é o Thales Coutinho, psicólogo. Ele vai dar dicas psicológicas para escolher o presente. É um guia psicológico para presentear. Eu tenho muitas dúvidas que eu quero conversar com o Thales. A gente também vai falar do festival Mega City Short Docs com o sócio-diretor do São Paulo Sam, que é o Maurício Machado. Ele vai estar aqui com a gente também. Nós vamos conversar com os nossos membros. Tem dois membros convidados para estar aqui. Um é o Armando, que é um. Ele não quer que fale que ele é artista, ele é escultor. O Armando fez um desenho meu até aqui no canal. A gente também vai conversar com o Armando César Bianchetti dos Santos. Armando já já vai estar aqui com a gente. Vocês que são membros do canal, a gente quer também mostrar os talentos dos nossos membros. E a Ana Lúcia Silva, que faz uma tradição todo Natal, é uma tradição culinária. Eu quero mostrar isso aqui também para vocês. Se você faz alguma coisa que é uma tradição do seu Natal, conta aqui no chat, manda mensagem, grava, manda o áudio, a gente vai soltar os áudios aqui de vocês. Giba, vamos chamar a vinheta? Olha, a gente já está aqui com o Thales Coutinho, que é psicólogo. Thales, bem-vindo a essa live natalina especial do My News. Olá, boa noite para todos. É um prazer e uma honra estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Ô, Thales, eu quero que você dê dicas para o pessoal. O que que a gente tem que pensar na hora de escolher um presente para alguém? Bom, o primeiro passo, eu acho, para a gente fazer esse negócio é justamente da escolha, é que a escolha de um presente ela nunca é fácil. E tem uma razão psicológica para a escolha do presente não ser fácil, porque o ser humano ele tem a gente tem uma tendência natural a ser autorreferente. Então, a gente geralmente, quando a nossa primeira motivação, a nossa primeira escolha de um presente para alguém, quase sempre, pelo menos não raramente, é uma escolha de um presente para a gente. E aí, quando a gente vai dar um presente para alguém que, na verdade, é um presente para a gente, geralmente a gente erra o alvo, né? A gente acaba sendo pouco feliz naquela escolha. Então, o primeiro aspecto para se deixar bem claro é que a escolha de algo para o outro sempre vai envolver uma complexidade psicológica, uma complexidade cognitiva, e que vai precisar dessa diferenciação, desse distanciamento entre o eu e o outro, para realmente inferir o que é um bom presente para outra pessoa, não necessariamente um presente para mim, né? E isso, se a gente negligencia que isso é uma tarefa dura e não simples de fazer, a gente acaba indo na maré e geralmente a maré vai levar a gente para um caminho que não é dos melhores. Por exemplo, Thales, você que conhece a Mara Luque, o que que você compraria para Mara Luque? Olhando só para ela assim, eu não saberia. Eu sei que ela gosta de M&M, por exemplo. Mas que a gente, como é que escolhe assim? Tá, não É é um o que pouco eu difícil gosto. nesse. É Ela não gosta um das pouco mesmas difícil coisas. nesse. Então, é um pouco difícil nesse caso, até porque a gente conhece ela, a parte profissional, mais profissional, né? Então, um recorte da vida dela. Então, para nossa perspectiva de espectador aqui do canal, realmente é um pouco ainda mais difícil de presentear do que para quem conhece e convive no dia a dia, né? Que daí já sabe os gostos, já sabe o estilo, até, por exemplo, uma roupa, se fosse dar uma roupa, um estilo de roupa, o estilo de perfume, o estilo de,
sei lá, alguma outra coisa que ela eventualmente goste, que quem convive mais próximo vai ter esse background melhor para escolher, né? Olha só, a Paula é a nossa embaixadora do Clube do Livro do My News. Ela está aqui desejando boas festas para todos, um 2023 com muito My News. Paula é incrível, eu chamo ela de embaixadora do nosso Clube do Livro porque ela é super ativa lá no nosso grupo de WhatsApp, orienta todo mundo. E ontem a gente teve uma reunião dos membros do clube que foi uma coisa muito gostosa, mas a Paula mora em outra cidade e não pôde participar. Agora, eu compraria um livro para Mara, por exemplo, que eu sei que ela gosta muito de ler, gosta de literatura. A Cláudia Lotito, taróloga, também está mandando mensagem aqui e ela diz o seguinte: Cláudia, obrigada pela mensagem. Ela fala assim: o presente tem que ter a cara do presenteado. Isso eu também não entendo direito o que que quer dizer. Eu já ganhei um presente com a pessoa falando assim: ah, tem a sua cara. E aí, sei lá, é um pote, por exemplo. Eu tenho cara de pote, Thales? Como é que é isso? Provavelmente essa pessoa pensou que era fácil dar um presente para você. E aí ela foi no embalo, entendeu? Ela foi no embalo mas aí que tá, o presente ele tem que ter a cara de quem é presenteado, óbvio, mas ele também tem que ter a cara de quem presenteou. Por que que isso é importante? Porque o presente não, o ato de presentear alguém não é um comportamento puramente objetivo. Na verdade, a nossa realidade, ela não é objetiva, ela é sempre uma construção subjetiva. Então, se você, na verdade, na hora de entregar alguma coisa, por exemplo, às vezes você ganha um presente de alguém, uma roupa ou algo de alguém, que você às vezes não gosta daquele presente, porque a maneira como você recebeu aquilo ali foi uma maneira muito fria, muito distante, muito impessoal. De outra maneira, você às vezes recebe um presente muito semelhante em termos de qualidade, em termos de valor, em termos de utilidade, em termos de semelhança até com você. A pessoa pode até ter realmente acertado no estilo seu para te presentear, mas foi feito com uma pessoalidade maior. Foi feito Ela conseguiu imprimir no presente que te deu características dela também. Tá? Então aquilo ali deixa de ser especificamente aquele objeto que você recebeu. Mas eu vou dar um exemplo aqui da aliança de casamento, tá? Aliança de casamento, você às vezes vai numa relojoaria e tem trocentas milhares melhores do que ela, melhores em termos de valor, melhores em termos de estéticos, melhores em termos de uma série de coisas. Só que a aliança do seu casamento, ela carrega nela um simbolismo, ela carrega nela uma memória, tá, que torna ela única. De maneira que se você perder, ou se alguém te roubar, ou algo do tipo, ela é insubstituível. Tá? Você pode até colocar uma outra no lugar, alguma coisa assim, mas sempre vai ficar com o fantasma daquela que você perdeu, porque ela não existe mais na Terra. Certo? Então, esses objetos, ou esses presentes, ou esses artefatos, amuletos da nossa vida, eles têm essa propriedade psicológica, a gente chama de essencialismo, ou essência da coisa, porque quem ofereceu aquilo para a gente, ou o contexto em que aquilo foi nos dado, no caso de uma cerimônia de casamento ou algum outro tipo de coisa, imprimiu nela um valor único, um valor subjetivo único. Tá? E, no fim das contas, esse é o objetivo de um bom presente. Tá? Então, o que eu queria, na verdade, propus a questão do guia psicológico para o presente, é porque assim, é muito importante que a pessoa não termine a escolha dela ou a decisão dela no momento que ela compra o presente para aquela pessoa, mas ela saiba trabalhar o momento de entregar o presente. Que ela saiba colocar naquele momento, naquele contexto, naquela ocasião, transformar aquele episódio num episódio que tenha que seja permeado por afetos positivos. Porque isso vai gerar uma memória positiva, e aí cada vez que aquela pessoa utilizar aquele seu presente ou enfim, fizer algum tipo de ao fizer algo com aquele presente que você recebeu, que você deu, ela vai se lembrar de você. Certo? Então o presente vira uma espécie de gancho, de link diretamente com você. Então, só para responder a pergunta da colega que colocou ali no chat,
ele tem que ter a cara de quem recebe o presente, mas ele tem que ter a cara também de quem deu o presente. Porque senão fica um presente impessoal, frio, distante. Muitas vezes aqueles que você dá em amigo secreto de colégio, de faculdade, né? Você não sabe muito bem quem é a pessoa e aquela coisa assim. Então fica aqueles presentes que são é o que ele é, né? Mas um presente não precisa ser somente o que ele é. Essa é a lógica que eu gostaria de passar aqui. Ele pode ser bem mais do que ele é, né? Que bonito. Trabalhando esse aspecto. Muito bom. Ô, Thales, você sabe que nessa live especial natalina, a gente abriu para as pessoas da audiência enviarem áudios para nós. E a gente já tem um áudio aqui do Ivan Batucada. Vou pedir para o César soltar. Cada vez que entrar um áudio, eu já vou colocar aqui o meu look natalino para ficar igual a você e ouvir o áudio. Vamos lá. No clima Vai lá. natalino, o áudio, César. Não estamos ouvindo o áudio do César. O César tá pregando uma peça na gente, né? Ele mandou eu botar esse óculos aqui só E para é ficar me. muito, muito, Ah, muito, muito entrou. bom pertencer a essa comunidade espetacular de gente democrata, inteligente e que quer um Brasil melhor, né? E a gente vai conseguir, a partir de 1º de janeiro, ter um Brasil melhor. É isso aí. Valeu. Bom Natal, bom Ano Novo e um beijo para todo mundo. Que delícia esse áudio, é do Ivan Batucada, que colocou aqui no chat, Thales, o seguinte: eu sempre gosto de fazer os meus presentes. Primeiro foi por falta de grana, depois comecei a pegar gosto pela coisa. Fazer o presente é uma coisa muito delicada, né, Thales? É arriscado, tem obviamente o risco de dar errado, Opa! mas se dá certo, dá muito certo, tá? Isso a gente percebe até em outros tipos de comportamento, por exemplo, comportamento infantil. Às vezes, uma dica até para pai, mãe e tal, né, que tá com criança pequena, alguma coisa assim. Às vezes a gente vai, a criança tem muito neofobia alimentar. Neofobia alimentar é aversão a alimentos novos e coisas do tipo. Então, às vezes ela tem um humor, um apetite muito restrito a determinadas coisas. Então, se você coloca, claro, ela tem que ser um pouquinho maiorzinha, né? Mas você coloca ela para ajudar a fazer o alimento dela, ela vai gostar, ela vai comer e vai gostar mais. Tá? Então ela vai Interessante. associar aquilo que ela produz desde criança muito pequenininha, né? Aquilo que a gente produz tem um efeito maior. Um outro exemplo disso que talvez muitos daqui devam ter isso na história de, né? É assim, a comida da avó. A comida da avó provavelmente teve um tem, tinha um tempero que não existia no mundo inteiro. Então a pessoa ia num restaurante 5 estrelas, Michelin, e a pessoa não consegue ter o tempero daquela avó. Por quê? Porque aquele tempero era a sua avó. Era a essência da sua avó cozinhando para você, ou da sua mãe cozinhando para você, ou de alguém que era muito caro para você cozinhando para você. Tá? Então, aquela refeição que você comia não era o arroz, feijão e a carne. Era alguma coisa que tinha o arroz, feijão e a carne e essa essência dela, que é insubstituível. Certo? Então, na verdade, quando você manufatura alguma coisa para alguém. É uma das manifestações de afeto mais positivas que existe. Porque você realmente está criando, está forjando algo que não existe para aquela pessoa. E apesar de certamente sair com algumas imperfeições, né, porque a não ser que você seja um artesão, ou alguma coisa, né, e consiga fazer um negócio bonito e tal, talvez saia com um negócio meio torto e tal, mas se você razoavelmente acertar na dose, você vai acertar bastante. Aquele objeto vai ser muito carregado de você, né? Então, é muito interessante porque tem uma teoria na psicologia sobre o amor, né? Que eu gosto muito e falo bastante sobre isso, que é o amor, ele é uma motivação para se expandir. O que que é se expandir? É se tornar maior do que você é. Então, quando você ama alguém, você internaliza características da pessoa na sua identidade. Então você se torna você mais quem você ama. Por uma reciprocidade, para que aquele relacionamento de amor e qualquer tipo de amor que seja seja fluido e bacana, tem que haver a reciprocidade. Então a outra pessoa também se expande, porque ela vira ela mais você.
Quando a gente elabora ou desenvolve um objeto, né, um presente ou algo assim, a gente coloca a gente naquele objeto. Então, cada vez, então aquilo ali é a sinalização do amor, do afeto. Por isso que de novo, eu volto à tecla, um ato de presentear frio e distante não gera efeitos significativos. É a mesma coisa o feliz aniversário que a pessoa simplesmente escreve para você, feliz aniversário, ponto final. Não fala mais nada, não tem nada a ver, nem o seu nome a pessoa coloca. Então fica uma felicitação que muitas vezes não tem nem, não te deixa nenhum sorriso no rosto, né? Então é por isso que é a questão, o momento que você dá, o objeto que você dá, a maneira como você consegue carregar você naquele presente, é determinante para a felicidade de quem vai receber aquele presente. Que bonito, ó. O Edgar Takakura, o Edgar, ele fala assim: presente para quem não se conhece ou que você tem pouca intimidade é uma tarefa árdua mesmo. É, a Paula Tristão tá falando aqui que daria um vinho para Mara. A Cláudia Lotito falou que daria um banco imobiliário. Acho que ela ia curtir os dois presentes. Eu queria só ler aqui uma mensagem do Antenado Atuante. Antenado, obrigada pela mensagem. Ele fala assim: eu gosto de dar e receber presentes, mas não gosto de presentes em datas específicas. Gosto de presentes espontâneos, sem razão específica. Ô, Thales, eu concordo com o Antenado. Mas eu acho que é muito chato assim você chegar num, sei lá, num evento natalino que todo mundo vai receber o presente e aí a pessoa não recebe. É, não é chato isso? Tem também uma, sei lá, uma lógica meio daquele momento, daquela celebração? É, com certeza. Tem momentos em que existe muita crítica a isso, né? Que o Natal é uma data comercial e tal. Pode até ser, eu nem digo que não seja verdade, né? Mas tem que pensar que para muitas pessoas, aquela é a única data que provavelmente ela vai reunir com família. Provavelmente ela vai receber algum presente. Provavelmente alguém vai olhar nos olhos dela de uma maneira diferente. Então, mesmo que sejam datas assim específicas e planejadas e que já tem aquela expectativa de como que você reage, um protocolo envolvendo no processo, isso não é necessariamente ruim. Agora, o que ele falou é absolutamente verdadeiro, né? Quando você dá um presente para sua namorada ou para o seu namorado no Dia dos Namorados, ele tem um efeito. Quando você dá um presente para sua namorada, para o seu namorado, fora do Dia dos Namorados, ele tem um efeito várias vezes maior. Por quê? Porque quando você está dando o presente no dia de uma data específica, tipo Natal, né, Dia dos Pais, Dia das Mães, enfim, Dia dos Namorados, né, você tá sendo um conformista. Você está agindo de acordo com o protocolo social estabelecido do calendário, né? Quando você, no entanto, faz isso de uma maneira não esperada, num dia simples ou um dia comum, né, você está indo além de ir contra a expectativa, ou seja, rompe aquele protocolo, você ainda gera o fator surpresa. E a surpresa é uma emoção tão importante na nossa vida que ela é uma das bases da nossa motivação, do nosso desejo. Por isso que até aqueles relacionamentos que ficam numa rotina absoluta, em que tudo é previsível e tal, né? Esses relacionamentos eles tendem a não dar muito certo, não ir muito longe disso, né? Porque o fator surpresa ele é um elemento importante nesse processo. Então, quando você presenteia alguém fora de um dia de calendário, é aquilo que, né, com perdão do pleonasmo, né, mas é uma frase que as pessoas dizem, é um plus a mais, né? Então, então você faz esse tipo de coisa para melhorar o negócio, né? Ô Thales, a Joyce, obrigada Joyce pela mensagem. Ela fala assim: um dia dei uma camisa para o meu avô e ele disse: minha neta, sabe quantas camisas eu tenho? 78. Eu posso passar 2 meses e 18 dias sem repetir ou lavar uma camisa.
Como comprar presentes que não sejam assim tão repetidos, né? Ela está perguntando aqui. É, ou ela até fala, como surpreender quem a gente presenteia sempre? Então, aí a mesma coisa. Primeiro, por que que você viu aquela camisa específica que chamou a atenção do seu avô? É uma camisa qualquer? Você foi lá na liquidação ou mesmo na loja de grife, pegou qualquer uma, enfiou numa sacola e é esse o presente do meu avô? Se foi esse, acaba que a resposta é uma resposta também condizente com o seu comportamento, né? Você deu um presente de qualquer aleatório, recebeu uma resposta aleatória, né? Agora, se foi uma coisa que foi elaborada, que é aquela camisa, você até pode, quando a pessoa tirar o presente, coloca a camisa na pessoa assim por fora, fala, nossa, que bonito que você ficou com essa camisa, ficou estiloso, ficou não sei o que lá, sabe? Você vai fazendo esse clima mais positivo, esse clima mais de orgulho, um clima mais intimista, né? Se você der qualquer camisa, qualquer estampa, qualquer coisa, às vezes não, não, não é, e realmente fica aquilo que eu falei, dá o presente do amigo secreto, né? Que às vezes você nem sabe quem é, né? Então aí O Thales. comportamentos óbvios geram respostas óbvias, né? Exatamente. Agora tem uma mensagem muito importante que eu quero celebrar aqui, que é a mensagem da Vânia Lúcia. Ela fala: boa noite, Vânia. Eu amei sua mensagem. Sou a mãe do psicólogo Thales. Sua mãe mandou aqui. Estou muito feliz em vê-lo participar do programa ao vivo. Eu também estou, Vânia. Parabéns pelo seu filho. Ela quer mandar Feliz Natal a todos vocês, em especial para o Thales, meu filho querido, que está ficando vermelho igual o gorrinho dele. Tá? E ela está falando: aguardo o meu presente de Natal. Olha a responsa agora, hein, Thales? Tem que mandar um Agora presente tem mais. e com toda uma história, né? Ou então Vai. casa de ferreiro espeto de pau, né? Tem esse negócio. É, depois eu quero saber da Vânia se ela vem aqui contar pra gente como é que foi. Tem uma pessoa que falou aqui, a Kelly Guimarães, obrigada, Kelly. Ela falou assim: oi, Miriam, e os lances de usar um voucher e dinheiro? Seria uma alternativa para não errar? Olha, eu às vezes acho, dependendo de um amigo secreto, não sei, deixa o psicólogo falar. Diga aí, Thales, o que que você acha? Eu acho que essa é a melhor opção naqueles momentos em que tem um protocolo a se zelar, tipo assim, um amigo secreto ou um, sei lá, um presente para um colega, para alguém que é porque é um presente que realmente é aquela questão. Você vai acertar, se você der dinheiro para alguém, que a pessoa faz o que ela quiser com dinheiro. Isso é deliberação total dela. Agora, isso é um presente que ela vai se lembrar? Não, provavelmente ela nem vai lembrar de você assim que ela comprar o negócio. Entendeu? Então, assim, você vai acertar em cheio no momento que ela vai ficar feliz. Só que aquilo ali vai ser uma coisa que ela não vai ter nenhum lastro de memória sobre você. Então, eu acho que essa é uma estratégia. Não, não condeno essa estratégia, né? Tanto que o mercado tem isso, né? Qualquer dessas lojas você consegue fazer isso. Inclusive em livraria, né? Porque para a Mara lá para ele do livro, mas ainda tem que saber o tipo de livro, né? Porque às vezes a gente dá um livro à pessoa que a pessoa não gosta também. Mas, por exemplo, livraria é a mesma coisa, né? Você tem, a pessoa vai lá e escolhe o que ela quer e tá tudo certo, né? Só que tem aquele detalhe, é um presente extremamente impessoal. Então, se você tá dando isso esperando, assim, algum tipo de reação muito efusiva ou muita coisa, provavelmente você não vai ter, não. Mas você vai acertar. Então, eu Tá certo. recomendo que seja para questões protocolares, entendeu? Olha, nós temos mais um áudio aí da Andressa Moreno. Você que está acompanhando essa live, vocês podem entrar lá no Instagram do canal My News e mandar na mensagem direta até o microfoninho. Você clica ali e manda um áudio para a gente. Vamos ouvir o áudio da Andressa? Agora põe meus óculos para ouvir o áudio. Oi, pessoal do My News. Quem tá falando aqui é a Andressa Moreno. Eu sou assinante do canal aí há uns 2 anos ou um pouquinho mais. Tô passando aqui para desejar para todos vocês aí, todo mundo que tá sempre aí no chat, que a gente está batendo papo, um ótimo Natal.
Natal. E o ano que vem, pelo amor de Deus, de inícios, novos inícios de alegria e paz nesse país, porque nós estamos merecendo. Que ano que vem a gente tenha muitos e muitos. Muitas lives no My News, que a gente tenha muita entrevista legal, que a gente se divirta, porque isso que também é importante. A gente tem que trabalhar, mas também tem que se divertir. Ano que vem eu vou participar mais do Clube do Livro, tá, Miriam? Miriam e Mara, um beijão para vocês especial. Tchau, gente. Valeu. Que gostoso ouvir a Andressa Moreno. Obrigada, Andressa. Adorei seu áudio. Você que está aqui acompanhando a gente, mande o seu áudio. Deixa eu só tirar aqui para conseguir ler. A mãe do Sigefredo, oi, Sige, ele fala que a mãe dele gosta de receber plantas de presente. Ela ama orquídeas. É, flores é um presente tão bonito, né? É isso, se a pessoa gosta, é muito bom. E tem aqui um relato da Paula. A Paula Tristão está falando assim: isso de presente impessoal, lembre de um amigo secreto que presenciei uma vez numa empresa em que praticamente foi troca de vale-presente da FENAC. Fiquei grata por não estar nesse amigo secreto. É, fica uma coisa tão combinada, né? Ah, o amigo secreto só de livro. Aí todo mundo dá o mesmo livro, dá o mesmo vale-presente da mesma loja, fica uma coisa que, né, era mais fácil cada um ir lá e comprar o seu presente, né, Thales? Não pode ser uma coisa tão assim. Tem que ter um cartão, uma criatividade, Com uma certeza. coisa, né, Thales? Você tira o óculos e eu viro o gorro pro outro lado. Tá bom. Cada um. Agora sim. Então, Muito bom. tem isso aí. Fica uma coisa de carta marcada, né, e tal. Agora, isso é uma coisa que você falou importante. Sim, tudo bem. Você vai dar o vale presente. Mas custa pelo menos escrever uma carta para a pessoa e letra escrevendo, sabe? Quando você escreve é tão bonito quando você escreve uma carta para alguém, tá? Porque você tem a sua assinatura, que é a sua letra, e tem a assinatura no final, e fica esteticamente. Mesmo, ah, tem uma letra feia, mas é a sua letra. Você está colocando ali, então, pelo menos, é o mínimo para você dar um presente desse aí. Então, você escreve um bilhete desejando que a pessoa goste da leitura que ela for comprar. Do livro que ela for comprar, que aquilo consiga melhorar ela, aprimorar o conhecimento e uma série de coisas, dizendo coisas boas de Natal com a sua letra e tal, já dá uma incrementada, já dá um plus a mais, entendeu? Então já dá um negócio assim, entendeu? Então não tem muita desculpa, né? Mas tem gente que só troca o cartão, tá tudo certo, né? Tá tudo certo. Pois é, ó, quero agradecer a Sara Masso. Sara, muito obrigada, mandou aqui um sticker para nós. O apoio de vocês foi muito importante ao longo desse ano todo. A gente está muito feliz mesmo de ter atravessado esse ano com vocês e também estamos cheios de esperança que o ano que vem vai ser um ano melhor para todos nós, para vocês que estão aí, para nós, para o Thales, para a mãe do Thales que está aqui no chat, para todo mundo. E a gente tem mais um áudio para escutar, que é da Cláudia Silva. Pode soltar o áudio aí, César. Oi, gente, aqui é a Cláudia da Flórida. Adoro o programa de vocês, adoro o canal. Estou com vocês já há algum tempo. Vocês me mantêm informada daqui de longe. Aí, acho vocês o máximo. Muito, muito legal. Saudades de você, Mimi. Um beijo para você, Mara. Um beijo para Miriam. Tchau. Ai, que gostoso ouvir! Que gostoso ouvir essa mensagem. Que bacana, Cláudia. Um abração para você, querida. Mandando mensagem lá da Flórida. Olha só, o canal tá tocando em tudo quanto é canto aí do globo, Thales. Olha, a Vânia Lúcia já estamos amiga aqui, Thales. Se cuida. Ela falou que vai me contar tudo e me mandou um beijo. Falou que eu sou muito simpática. Você tá de parabéns, Vânia. Não te conheço, mas já te admiro porque você tem um filhão muito legal. Eu quero ler só uma mensagem aqui da Mila Montenegro. Vou ter que tirar os óculos aqui. Meus cunhados só pedem chinelo ou meia. É sério, Mila?
Por conta disso, eu gosto de dar algo para cuidados para a pele, para a barba. Os meninos precisam aprender a fazer skincare. Incentivar autocuidado é muito bom. Seu comentário, Thales. Deixa eu primeiro virar aqui o modo on. É. Não, então, sim, se a pessoa pede uma coisa que é de utilidade para ela, não tem uma razão para não dar. Mas aquilo, pelo menos você faz imprima naquilo ali alguma coisa para aquela pessoa, faça o momento dela, coloca quando ela receber o chinelo, peça para ela colocar o chinelo, diga como ela ficou bonita com aquele chinelo, ou como elegante com aquele chinelo. Tá? Cria essa atmosfera que já vai dar uma diferença muito grande, tá? E ela vai ficar feliz com o chinelo, vai ficar feliz com o momento daquilo ali, né? Se você também quiser dar esse presente, que é um presente padronizado, e uma outra coisa um pouquinho diferente também, se tiver nas condições e tal, também é uma possibilidade. Daí você dá aquilo que a pessoa quer, que ela já escolheu, e dá aquilo que você escolheu para ela, por uma razão específica. Não adianta também enfilar, igual eu falei, ir lá na loja de roupa, enfiar a mão em qualquer uma, jogar dentro da sacola e tá tudo certo. Que é isso, que é isso. Não. Com um pensamento, com uma reflexão, com alguma coisa que dê a entender por que raios que você escolheu aquele presente para aquela pessoa. Tá? Pois Então, é. essas são algumas das possibilidades para isso aí. Você sabe, Thales, que uma vez eu escolhi um ovo de Páscoa tão lindo. Quer dizer, eu achei que era lindo, né? Aí eu dei para uma amiga e na hora ela abriu. Eu falei, nossa, que bom que ela gostou, né? Que eu achei assim, ela vai comer o ovo de Páscoa, era Páscoa. Aí ela pegou, abriu o ovo, picou ele tudo em pedacinho e já guardou num Tupperware, assim, sabe? Num pote de plástico. Eu fiquei assim, oh, era tão bonito. Guardou no... Profanou o ovo, profanou. Exato, foi para mim foi um choque assim, porque eu tinha gostado muito Sim. da embalagem, do jeito do ovo. Ô Thales, a gente Sim. tem mais um áudio aí, vamos escutar agora. É Monsi, vamos ouvir o áudio do Monsi, bora lá, César. Para desejar. Aqui é Monsi. Quero desejar para Mara, a Miriam e todos do canal My News um Feliz Natal e um ótimo ano de 2023. Felicidades para todos nós. Muito obrigada, Monsi. Brigadão por essa mensagem, adorei. Vocês que estão acompanhando aqui, se inscrevam no canal, deixem o seu joia e mandem mensagens. É só entrar lá pelo Instagram do My News, apertar o microfoninho na hora de, em vez de escrever uma mensagem para o direct, vocês clicam lá no microfoninho, gravam uma mensagem que a gente solta aqui. O Giba Thales está me contando uma coisa aqui. Que aí eu quero ouvir a sua opinião. Ele falou assim: eu já ganhei presente e repassei para outra pessoa. É o famoso re-gift. O que que você acha disso, Thales? Pode? Pode. Inclusive, aquilo que eu falei da essência dos presentes tem o lado negativo também. Tem eventualmente pessoas que você, no o inimigo secreto, né? Tem muita empresa, às vezes, né? Às vezes você recebeu um presente de uma pessoa que você não gosta, por N razões. Aquele presente, ele é permeado por uma essência negativa para você, tá? E isso faz com que você tenha uma aversão àquele presente. Às vezes você passa adiante, tá? Às vezes você doa para alguém, às vezes você não consegue usar, né? Então, por exemplo, às vezes tem pessoas que receberam uma joia de alguém, namorado ou namorada ou alguma outra pessoa, depois descobriu que aquela pessoa estava traindo. Aquela joia passa a ter um valor extremamente negativo, que ela não joga, penhora, joga fora. Jogar fora não vai jogar, né? Mas assim, vende ou faz alguma coisa aquilo ali, porque aquilo ali tá embrenhado de uma lembrança negativa. Quando eu falo essência das coisas, não estou falando no sentido místico, tá? Estou falando no sentido psicológico. A essência das coisas é a memória impregnada em algum aspecto. É como que aquele objeto, aquele presente engatilha memórias em vocês, né? Então, é isso que a gente chama de essencialismo. Às vezes a gente vê aqueles documentários e programas de televisão, tem um famoso, né, de penhor,
E aí a pessoa vai lá assim: ah, esse anel aqui, ele pertenceu ao rei tal, ou ao papa de não sei o que lá. Às vezes o anel é feio, feio, ruim, vale 200 mil dólares, né? Por quê? Não é pelo objeto em si, é porque ele pertenceu àquele papa. Então ele carrega a memória do tempo em que ele estava ali. E aquilo é valorizado pelas pessoas, né? Então, só para fazer essa distinção, porque senão às vezes parece, quando eu estou falando assim, ah, uma essência carregada, às vezes dá uma ideia que é uma coisa um pouco mais. Não, não tem nada de sobrenatural nisso. É um fator mesmo psicológico, a maneira como o objeto, o artefato ou o presente engatilha em você aquela memória. Entendeu? Por Tá exemplo, certo. esse gorro de Papai Noel aqui, eu provavelmente vou guardar, porque ele tá todo carregado com essa memória boa da conversa aqui. Que Então eu vou delícia. sempre, a cada Natal, eu vou pegar ele e vou lembrar entendeu? É isso. Ele deixou de ser um gorro de Papai Noel, como qualquer outro lugar que você quer comprar. Ele virou um gorro impregnado com uma essência boa de uma conversa bacana, entendeu? Então Que são bom. essas as situações. Ó, a gente tem mais um áudio aí, é da Lilian. Vamos ouvir o áudio da Lilian? Agradeço por participar dessa comunidade do My News, desfrutando de um jornalismo independente, liderado pelas simpáticas apresentadoras que sempre demonstram conhecimento, ideais de justiça social e do bem comum. Parabéns pelo canal, com os meus votos de muita saúde, paz, alegria e prosperidade a todos. Um abraço. Lilian, que linda mensagem, muito obrigada. Nossa, eu adorei. É isso, né, Thales? A gente está ganhando presentes aqui com esses áudios, porque a pessoa se deu o trabalho de ir lá no Instagram gravar e mandar um áudio para a gente. Eu estou muito feliz. Hoje é festa de Natal aqui no My News. Giba, felicidade no nível 10 aqui com a gente, Giba. É, Com nome, com tudo direitinho, entendeu? É isso que que é lindo. personalizado. Então, esse é cuidado importante. Exato. A gente sente que a pessoa tá aqui junto mesmo, né? É um presente assim. Peraí, deixa eu tirar aqui que o Giba tá se explicando aqui do presente que ele repassou. Ele fala assim: no meu caso, foi por grana apenas. Ovo de Páscoa muito caro, aí dei para minha sobrinha. Pronto, agora a sua sobrinha já tá sabendo que você repassou um ovo para ela, Giba. Ó. O Silvio Soares, obrigada, Silvio, tá mandando uma mensagem aqui. Ele fala assim: ótimas dicas de presente são aqueles que surpreendem, como flores inesperadas. Olha, uma cesta de café da manhã logo cedo e um presente dentro do próprio presente. Aí é o famoso Kinder Ovo, né? Que tem um presentinho dentro do presente. Ó. Diga aí, Thales, é o que você estava falando do presente inesperado, né? E eu lembro muito do. Tinha um episódio, um seriado que provavelmente todo mundo assistia aqui, né? Que era o Chaves, né? E tinha uma cena muito engraçada que o Kiko falava pro professor Girafales assim: você vai dar de novo flores pra minha mãe? É toda vez é flor, é toda vez é flor. Aí assim, por isso que minha mãe só te dá café. Né? Então cada vez era uma obviedade tão grande, ele sempre sabia que ele ia receber a flor. Então, de fato, a flor ela é um presente ou qualquer outra coisa, é um negócio, desde que tenha também esse componente de surpresa, esse componente inesperado, né? Então, isso aí favorece bastante o efeito que aquele presente vai ter sobre a pessoa que recebe, né? Senão fica aquela coisa um pouquinho mais pro fórmula, né? Sim, ó, o Giba tá agradecendo, falou que você é nota 10. E eu tenho um comentário aqui da Silvia Miranda, obrigada de você mandar para nós aqui. Ela tá contando o seguinte: já ganhei uma lingerie super sensual, em excesso, eu diria, de uma colega de trabalho com a qual eu não tinha nenhuma intimidade. Achei totalmente sem noção, passei para frente. Já pensou na hora que você abre assim no meio do escritório, sei lá, da colega de trabalho, todo mundo olhando e você com aquela cara assim? É, deve dar um pouco de vergonha mesmo. Eu me solidarizo com a Silvia. O que que você acha, Thales? Tem situações, talvez a pessoa queria uma dessa, né? Ela não pensou que era o presente de outra pessoa, né? Mas enfim, são as gafes que acontecem. Aí tem que lidar meio com isso, mas
Eu quero crer que isso não seja uma coisa tão comum acontecer, né? Mas é engraçado, é engraçado, É fica um climão mesmo. O pessoal está comentando aqui, a é engraçado. Mila Se também virar está nos rindo. 30. Exatamente. Olha, Thales, eu adorei a nossa conversa. Antes da gente se despedir, eu quero pedir aqui uma chuva de alegria para mim, Ah. aqui para o Thales, para toda essa audiência maravilhosa que está aqui com a gente. Thales, muito obrigada pela participação nessa live natalina. Eu agradeço muito pelo convite, desejo um feliz Natal para todos que estão nos assistindo agora, que vão nos assistir no futuro, especialmente para Miriam, tá? Para Mara também. Então, um feliz Natal para todos vocês, um feliz Ano Novo. Enfim, muito obrigado mesmo por essa oportunidade. Espero que tenha sido uma, né, uma conversa bastante memorável aí para vocês. Tá bom? Muito obrigado. Tudo de melhor para Um vocês, tá? beijão, Um feliz querido. Bom Natal, Ano Novo. Natal para você também. Tchau. Um abração. Tchau. Tchau. Ó, pessoal, e eu vou chamar agora o Maurício Machado. Ele é designer, sócio-diretor da São Paulo São, que trouxe o festival. Ele vai explicar tudo direitinho para nós. Tá aqui o Maurício, Giba. Põe ele aqui na nossa live. Oi, Maurício, tudo bom? Como vai, Miriam? Tudo bem? É uma Tudo. honra, um prazer. Sou fã do canal há muito. Acompanho a Mara desde a CBN e quero Que também bom. cumprimentar a audiência muito simpática, tá bom? Obrigado pelo convite. Eu que agradeço, Maurício. Eu queria que você contasse sobre o que é esse Mega City Shorts Docs, que é um festival de documentários. A primeira edição de um festival que nasceu em Paris há 8 anos, fruto da. O início, na verdade, tem a ver com a COP, que foi feita em Paris em 2015, e que alertou para a nossa grave crise climática, e que a gente deveria começar a pensar em diminuir os efeitos estufa e a emissão de combustível fóssil. Então foi criada uma entidade que é a Métropole du Grand Paris, é uma ONG que planeja a cidade de Paris e 12 cidades no entorno da capital. E também foi criado uma, digamos, uma outra ONG que promove documentários, que chama Films for Sustainable World. E isso tudo com a ajuda, todo esse pensamento de um cientista urbanista que é franco-colombiano, chamado Carlos Moreno. Isso a gente está vendo é um promo do festival que eles veiculam no mundo todo em evento e nos seus canais, e agora eu trouxe para o Brasil. E aí eu fui convidado este ano pelo Carlos Moreno, que é o presidente honorário do júri. Ele é Sorbonne, ele inventou aquele conceito da cidade de 15 minutos para trazer o festival para o Brasil, porque o Brasil já tem 17 cidades com mais de 1 milhão de habitantes. Então, tem desafios e tem problemas graves que a gente pode, de uma certa forma, revelar através do audiovisual. Essa que é a ideia. Então, nós fizemos pela primeira vez a primeira edição desse Mega City Short Docs, que contou com o apoio do My News desde o início também, quando a gente promoveu o festival nos seus canais. É verdade, a gente colocou várias chamadas aqui no My News e eu queria que você explicasse porque amanhã as pessoas vão poder assistir esses filmes pela TV Cultura. Vai estar no ar na TV Cultura amanhã, Maurício? Isso, exatamente. É um festival que acontece há 8 anos, fora era voltado para as megacidades. Quando ele veio para o Brasil, ele passa a ser também produzido para cidades a partir de 1 milhão de habitantes. E coube a mim organizar um júri e costurar alianças para promover esse festival. E a gente tem como final desta temporada de inscrições, que foram de março até outubro, nós temos 5 filmes brasileiros escolhidos e mais um grande prêmio internacional. Isso tudo foi revelado no dia 15 em Paris e aqui em São Paulo. Então amanhã, dia 22, 23 horas à noite,
A gente tem a exibição, explicamos um pouco o que é o festival e vamos exibir esses filmes que foram premiados. Este ganhou como melhor curta, chama Progresso de Quenha, de uma paulista, Isadora Andrade, e fala um pouco dos. A gente pode dizer que são agentes ambientais, porque são os catadores de lixo. E essa menina, esse já é o Cine Solar, que é o Cine que veio do Sol, é numa categoria de melhor curta estudante, é bem interessante. Todos são curtas de 4 minutos, os únicos que fogem disso são os voltados para cidade de 15 minutos, relógio, 15 minutos, 15 minutos. Se quiser passar o outro, a gente tem. Isso foi incrível, um manifesto bem a propósito do momento atual, Amazônia Passa Aqui, de um coletivo que promoveu isso em 17 ou 8 cidades do país. Se quiser passar o outro. A gente tem essa iniciativa, Melhor Iniciativa Urbana Incrível, criado pela Patrícia Curti, da direita, na foto, e a Bibi Fragelli, que é estilista. É um casulo para abrigar sem-teto das intempéries, etc., etc. Já distribuíram mais 6 mil. O padre Júlio Lancelotti é um dos promotores dessa iniciativa. Este ganhou o prêmio de melhor filme. Não, é outra menção honrosa de Cidade de 15 Minutos. E também na categoria Proximidade Feliz, é Ecocidade, Cidade Precisa de Você, tem a ver com hortas urbanas. E este é um frame do grande vencedor global, que é da Indonésia, que eles não precisam saber, que é uma história muito tocante, muito emocionante, de um catador de lixo nos rios de Jakarta. E é poético, porque é um personagem incrível. Também é muito parecido com o que a gente tem na cidade de São Paulo, como catador que recicla, etc. É muito terno, é muito bem feito, e esse mereceu ganhar. Isso que a gente vai Maurício, ver amanhã no programa completo. muito bom. Eu vou pedir para o Giba colocar de novo a primeira imagem, que é da Isadora Andrade, que é de São Paulo. Você estava concluindo que você ia falar sobre o filme esse aí, e aí cortou porque a gente passou para a próxima. Explica então de novo esse, por favor, Maurício. Então, Progresso de Quem? Essa é a discussão do filme, é um paradoxo, porque, na verdade, é o seguinte: é a história dos catadores de rua de São Paulo. E tem um movimento chamado Pimp My Carroça, que valoriza os catadores, dá dignidade. Então, é um trabalho incrível que merece ser visto, ser prestigiado. Eles estiveram, inclusive, naquela reunião que o presidente eleito, Lula, faz todo ano com os catadores. Então, é interessante. Desde 2002, faz 10 anos que há esse movimento na rua. Então, também é outra coisa muito incrível. É curioso, esse é um dos premiados. E o premiado global também é voltado para esses, digamos, desvalidos que têm que sobreviver, catando o lixo dos outros, né? Então é incrível. E o outro que você falou, que é o Cinema que Veio do Sol, que é do Thiago Morini, eles levam, é um cinema movido a energia solar, Maurício? Como é que é isso? É incrível, eles montam, eles viajam, levam o equipamento, montam e o cinema funciona carregado por energia solar. E é também de benemerência, não cobram nada, eles montam estrutura em cidades do interior para quem não tem acesso a cinema. Hoje, a maioria das pessoas tem, mas de qualquer forma, tem aquela celebração, tem aquela coisa da comunidade que a gente levou muito em conta também. Para não só uma questão alternativa, mas o senso de comunidade que está no conceito de Cidade de 15 Minutos, que eu trouxe para o Brasil com o Carlos Moreno, que é Sorbonne, também é valorizado, que tem a ver com sustentabilidade, eles promovem encontros e discussões, então é bem interessante esse Cine Solar, viu? Muito incrível, incrível, incrível. Então, são Que pessoas bacana. abnegadas, interessadas, né? Na boa convivência e sustentabilidade.
Assim como o futuro da Amazônia, chama Amazônia, passa aqui, eu fiz uma bicicletada com eles nas ruas de São Paulo, eles circulando, indo da Praça Roosevelt até o Tendal da Lapa, é uma coisa incrível, maravilha. Então a É gente tem que muito. valorizar. Entre outras coisas, o objetivo desse prêmio, né, e da criação da ONG e também dessa, digamos, divisão, Film Sustainable World, é difundir, é estimular. Eles têm um mantra que eu meio que adotei, assim, o seu curta pode mudar o mundo, você pode fazer a diferença para o seu vizinho, você pode fazer para uma família ou para uma outra cidade, né? Então, através do audiovisual, você promover projetos inovadores que a gente não sabe, né? Muitas vezes a gente tem reportagens na televisão, a gente tem programas especiais sobre o tema, mas você criar uma rede como esse Short Docs. Veja, nós tivemos 300 inscrições, 350 inscrições no mundo. E olha que interessante, no primeiro ano só no Brasil foram 80. Nós fizemos um primeiro filtro, chegamos a 20 para depois chegar a 50. Então é incrível como é possível. Hoje em dia você tem a facilidade de ter a câmera, você tem como é que chama? O celular, mas a maioria deles veio muito bem acabado, muito bem realizado, muito preocupado com o começo, meio e fim. É interessante. E isso tudo depois vai para uma plataforma. O ano que vem a gente começa de novo em março. Aí vai de março a outubro as inscrições no Megacity Short Docs. E depois a gente pode julgar. Outra coisa, quem ganha, nesse caso no Brasil, a gente não teve um grande prêmio, nenhum dos dois ou três primeiros. Mas quem ganha, ganha também uma passagem para receber o prêmio em Paris. Também é um estímulo. Tem foco, entre outras coisas, o estudante. Que a gente quer promover consciência para quem está se formando. Então, escola de publicidade, escola de cinema, eu procurei, tive apoio da SPM, fui a fazer uma palestra na Casper Libero, falei com a São Judas, com a Anhembi Morumbi. Então, é interessante você pensar no jovem como um realizador preocupado com questões ambientais desde o início. Né? Essa aqui é uma das ideias. Muito legal. E o júri que escolhe são diretores de cinema? Como é que é essa escolha, Maurício? Ora, eu procurei fazer um mix de especialistas de marketing, colunistas, urbanistas, gente da área de conteúdo de grandes portais, para que a gente pudesse ter uma abrangência, senão você fica muito focado. Então, a gente tinha que ser necessariamente uma coisa multidisciplinar para a gente ter, digamos assim, várias leituras. Então, tanto que é engraçado, quando fui processar como é que chama, os escolhidos, foram 10 jurados, né? A maioria escolheu mais ou menos os mesmos, mas tinha alguns que queriam ir para um lado ou para o outro por conta da realização. Então, você fazer digamos, esse adjornamento também foi um outro trabalho interessante. Hoje, por exemplo, a gente recebeu o pedido do Curtas, do canal Curtas, que a gente deve exibir no canal Curtas uma série. Assim como na TV Cultura, a gente vai passar não só esses escolhidos, mas a gente vai promover uma série até o lançamento do novo período de inscrições no ano que vem. Então, além dos cinco, eu escolhi para o canal Curta mais 10. Então, você vê como tem potencial. Tem gente produzindo coisas e gente. O que mais achei interessante foi isso. Numa palestra que eu fui na SPM, numa turma da área de cinema e publicidade, sabe quando você vê o brilho nos olhos e eles se preocupando com questões importantes, não só de linguagem, não só do formalismo, mas assim, de conteúdo, como transformar aquela vontade, né, um estudante de 20, 21 anos, em alguma coisa que fosse reconhecida e que fosse importante para a sociedade. Isso que eu acho que é interessante, né? Muito legal. Nossa, Maurício, amanhã então, a gente sempre quer trazer nessas lives do final do dia alguma dica cultural, né, uma informação. Então amanhã, 22 de dezembro, às 11 horas da noite, as pessoas vão poder assistir a exibição dos melhores curta Ecocidade, a gente pode chamar assim, Maurício?
O Ecocidade é um deles, porque a Ecocidade também é um coletivo, mas ele colocou esse título, porque o Ecocidade ele produziu o. Ele ganhou uma menção honrosa também. Estou O achando aqui, Pedro Urano, né? Pedro a cidade Urano. precisa de você. É, exatamente. É o Tá projeto certo. que. De alimentos saudáveis na cidade, para populações vulneráveis e da periferia. Também é bárbaro o trabalho, é incrível como é que as pessoas participam. Sabe? Então, revelar isso é importante, né? Isso Sim, é ô transformador. Maurício. Enquanto nós estamos falando aqui do festival, o pessoal está discutindo, já que você falou de alimentos da cidade, se as pessoas gostam de uva passa no arroz. É isso que estão falando aqui no chat. Eu tenho Aí visto isso. Eu vi ontem, eu achei muito engraçado. Eu deixei passar e estou acompanhando as discussões. Eu achei formidável. Nunca se viu. Onde Mas estamos? você gosta de uva passa no arroz? Vamos ver aqui a Não. sua opinião. Não, você é contra. Sou Tá, contra. o Giba já Mas eu colocou não uma enquete. recuso. Não, sou contra. Tá Onde já certo, se tá viu? certo. Muito bom. Olha, Maurício, quero agradecer demais a sua participação aqui hoje. Amanhã, às 11 horas da noite, estaremos assistindo os vencedores lá na TV Ótimo. Cultura. Obrigada, viu, Maravilha, Maurício? obrigado. Uma pena a Mara, né? Ela ficou no aeroporto de novo. Tá Vira e presa no mexe. aeroporto. É porque ela tem rodinha no pé, né? Então ela não para. Então Tem ela tá isso. sempre presa em aeroporto. Mas não tem problema, Maravilha. não, Maurício. Obrigada, viu? Um abração. Querido, Até mais. obrigado. Até a próxima, Miriam, Giba, Mara e audiência, pessoal que está por aí. Tchau, muito obrigado. Muito bom. Olha só, a Mara tá no aeroporto, gente, porque ela tá indo para Brasília gravar um conteúdo especialíssimo que a gente vai exibir na semana que antecede a virada do ano. A gente vai ter uma retrospectiva do que foram os governos anteriores, desde o governo agora Bolsonaro até andando para trás, e também na segunda-feira, dia 26, no horário do Segunda Chamada, a gente vai colocar um programa especial com expectativas para o futuro governo Lula. Ela vai estar com um timaço de jornalistas de Brasília, gente que cobre política há mais de 30 anos, gente que sabe tudo ali dos bastidores de Brasília. Vai ter muita história boa. Não percam, segunda-feira, às 8h30 da noite, a gente vai começar e a cada dia a gente vai colocando um episódio de trás para frente. Então, a gente vai começar primeiro com as expectativas do governo Lula, próximo governo, que ele vai assumir no dia 1º de janeiro. Depois a gente vai falar do governo Bolsonaro, depois vamos falar do governo Dilma Temer, depois vamos falar de Lula, de FHC, e assim nós vamos fazer essa retrospectiva todos os dias da próxima semana, sempre às 8h30 da noite. A gente vai colocar um vídeo novo para vocês. Olha só, a Mari está ainda no aeroporto, estou recebendo aqui notícias dela. E o time que vai estar com a Mara lá em Brasília é o Noblar, Ricardo Noblar, que é parceiro, está sempre com a gente aqui no canal. A Wanda Célia. Se você acompanha a política, vocês vão conhecer esses nomes que eu estou falando, que são jornalistas de Brasília, Lúcio Neves, o José Casado e o João Bosco. É um timaço que eles. Sabe essas pessoas que sentam para fazer uma refeição e repassam a história do país? Esse time é assim, e a gravação vai ser num lugar especial para deixar todo mundo descontraído e todo mundo contando tudo que eles sabem. Vocês vão adorar esse especial que a Mara está chegando lá em Brasília para fazer. Quem sabe dá tempo ela ainda entra aqui na live com a gente, né? Você que está acompanhando aqui, deixa o seu joia, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, não paga nada para ser inscrito. E você pode também mandar áudio, que a gente solta aqui a sua fala, o que você quiser falar. Quer mandar uma pergunta para a Mara? Já solta o áudio aqui, que na próxima entrada ela já vai ter que chegar respondendo. Você entra lá no canal My News do Instagram do My News. Em vez de mandar uma mensagem por escrito,
pode mandar também, mas assim, você pode mandar um áudio e a gente solta aqui o seu áudio mostrando como aqueles programas de antigamente, sabe, que as pessoas ligavam para a rádio e falavam? É mais ou menos isso, mas com essa outra tecnologia. O antenado e atuante está mandando aqui uma mensagem especial de Natal para a gente. Deixa eu ler aqui. Obrigada, antenado. Ele fala assim: Feliz Natal a todos e um especial para Mila Montenegro. Sempre atuante no chat, bons comentários, mantendo sempre o chat ativo. Vocês são demais, pessoal. Muito obrigada, viu? Olha, o pessoal, a Kelly está aqui também. Tô aqui também, Mara. Vamos tomar um vinho. Opa, a Kelly já tá tomando um vinho. Todo mundo faz piada, o Orlando Orsini tá falando aqui, mas ninguém despreza a uva passa. A gente colocou uma enquete aqui para vocês, para saber se vocês gostam. Do arroz com uva passa. Eu vou pedir para o Giba mostrar um meme da Palmirinha. Palmirinha é muito queridinha. Mostra aí, Giba, o meme que você separou, que a Palmirinha tá falando assim: eu vou colocar uva passa em tudo. O Giba acho que não tá querendo mostrar que ele tá meio sem jeito, que tem um palavrão no meme, mas tudo bem, Giba. Live natalina. Olha que fofinha a Palmirinha, gente. Amo. Olha que bonitinha. E aquela coisa, né? Porque nos pratos natalinos vai uva passa em vários pratos, né? Então, assim, vai que o cozinheiro se empolga e começa a colocar em tudo. Eu gosto de arroz de qualquer jeito. Outro dia eu falei de arroz com ovo no almoço, saí da live e fui fazer um arroz com ovo para mim, porque eu adoro muito. Ó, a Mila tá falando: ó, Kelly, amo demais para papear com vocês. O pessoal aqui vai ficando, forma uma comunidade mesmo, né? O pessoal vai ficando amigo aqui junto no chat. E já que nós estamos falando de comida, nós vamos falar de tradições natalinas já já com a Ana Lúcia Silva, mas eu quero chamar o Armando César Bianchetti dos Santos, que é membro da nossa comunidade do My News. Ele é escultor, tá falando de Nova Lima, Minas Gerais. Vem, Armando, vamos conversar. Cadê você? Bem-vindo, Armando. Ó, Boa noite, Emi. membro. Chegou aqui na live, Giba. É chuva de alegria para o membro que está aqui com a gente. Vamos lá, Giba, solta aí. Armando, obrigada de você ter entrado aqui, porque a gente ficou conhecendo seus talentos de escultor, de artista, e eu queria mostrar algum dos seus trabalhos. Armando, me conta como é que você começou nessa carreira. Como que eu comecei a estudar? Na verdade, foi por acaso. Eu comecei a estudar escultura. Vocês estão me ouvindo? Estamos te ouvindo. É meio Ah, esquisito desculpa. falar quando fica assim a imagem só sua, mas a gente está te ouvindo, Armando. Fala. É que eu comecei a estudar escultura por acaso. Eu estava numa fase bem ruim, assim. Na época, minha namorada, né, minha atual esposa, que ela me incentivou a procurar um curso qualquer para fazer. Eu gostava de brincar com, né, brincar com massinha, brincar. Sempre rabisquei, sempre desenhei alguma coisa. Fui fazer um curso aqui em Belo Horizonte, na Casa dos Quadrinhos, com o grande, o mestre lá, o Ed Vieira. E comecei a me apaixonar pela escultura. Lá foi escultura pop, assim, né, que fala que é coisa de super-heróis, né, essas coisas. E ele foi me mostrando que uns cursos que fora do Brasil, que tinha alguns cursos que eram dedicados só para escultura, essas coisas, e eu fui estudar. Acabei que eu fui estudar em Florença, na Itália. Eu fiquei 4 anos lá estudando escultura e desenho. Que legal, Armando. Olha só como às vezes um empurrãozinho de alguém, né? Que importante ouvir esse depoimento agora, fim de ano, que as pessoas estão meio que pensando, né? Refletindo sobre a vida, sobre o que querem fazer no próximo ano. Esse empurrãozinho que a sua namorada na época deu mudou sua vida, né, Armando? Ah, é. Hoje eu não me vejo. Quer dizer, trabalhar com qualquer coisa, mas escultura, desenho, para mim eu não vejo como trabalho, que é divertido. Então eu não me vejo fazendo outra coisa.
Algo que eu adoro fazer. Muito gratificante. Ah, eu queria que você Então... pedir para o Giba mostrar alguns desenhos que você mandou aqui para nós e que você desse também o seu endereço do Instagram para o pessoal ver as suas esculturas também lá no teu Instagram. Como é que as pessoas te encontram? Olha que bonito isso, gente. Ah, isso aí, esses desenhos que eu mandei, eu achei que vocês, até achei que vocês iam mostrar coisas do Instagram, porque que eu mandei isso daí foi uma viagem minha, que eu peguei olha lá, esse papel aí, olha essa parte de trás, esse cartolina dura, né, de trás de bloco A3, que eu estava fazendo uns testes com os carvões aqui, que eu estava fazendo o carvão aqui para eu desenhar, com as plantas aqui do sítio. E passei o carvão, gostei da textura do carvão e comecei a desenhar, foi saindo isso aí. Isso é o mesmo desenho que eu fui fazendo e refazendo e refazendo, foi saindo isso aí. Então não é, não sou, né, egocentrismo não, né, que eu viajo em mim mesmo, né, é um autorretrato. E como não tinha Muito modelo, bom. que eu trabalhava com modelo vivo, eu peguei um espelho e fui, na verdade nem foi espelho, foi o celular mesmo, fui com a câmera virada para mim e fui desenhando. Então, e a gente Fui fez brincando. uma. Não, tá demais isso aí. A gente fez uma reunião, com os Ah, esse aí membros, foi e aí o Armando me mandou, o olha só, ele desenho. me desenhou. Olha que incrível isso, gente. Muito lindo, Armando. Obrigada. Que homenagem, que Igual eu bacana, disse, foi mano. até sacanagem que se eu soubesse que você ia gostar tanto, eu tinha me dedicado mais no desenho, que foi E você eu fiquei fez rabiscando enquanto a enquanto a gente gente batia um conversava. papo na live. Muito legal, muito bacana mesmo, Amando. E Foi Armando, você tem alguma interessante. tradição natalina? A gente está falando aqui nessa live natalina. Você tem alguma tradição para contar? Alguma Minha família, vivência? a minha mãe, ela sempre teve, a tradição dela é um bolo tradicional aqui de Nova Lima, que chama queca. Vocês já Queca. ouviram falar disso? Não. A Regina Bastos, É. Regina, obrigada, tá mandando aqui no chat essa informação, que tem uma Da tradição. queca? Regina Bastos, ela não fala qual é, ela fala, Nova Lima tem uma tradição no Natal, mas ela não explica Ah, qual. é essa mesmo, é a É queca a que chama. queca. É um bolo de reis, é um bolo mais pesado, assim, forte, né? É feito com uvas, ó, com uvas. Falando de uva, eu fiquei com uva na cabeça. Com frutas cristalizadas que fica no rum ou no conhaque. E faz é um bolo bem pesado, escuro. É uma tradição. A tradição em Nova Lima era presenteava esse bolo para os amigos, para a família. E minha mãe sempre fazia. Aí depois, quando ela foi ficando mais velha, sentindo mais dores, a massa é muito pesada para ficar batendo. E aí ela começou a comprar a queca aqui, que hoje já todo mundo vende queca em Nova Muito Lima. É o bom. cupcake de Nova Lima, né? Que todo mundo vende. Que legal, que joia. Armando, quero agradecer demais a sua Família, né? participação. Ótimo. Você quer falar mais alguma coisa? Fala, Armando. Ah, o teu Mas estou endereço do com um Instagram para as delay aqui. pessoas. Sim, eu queria ouvir o seu endereço do Instagram para as pessoas te procurarem nas redes. Aquele Instagram trabalho de quando eu estava estudando lá na Itália. É arroba Santos Bianchetti. Santos Bianchetti. Bianchetti, com dois T. Bianchetti, Não que beleza. eu ia falar, lembrei da minha besteira, da história lá do seu ovo de Páscoa. Que eu lembrei que meu Fala. irmão tinha uma história parecida, teve uma história parecida com isso, de E o Páscoa que, também. como é que foi? Só Como é que que a foi? história Conta. dele é mais. É uma história melhor para ele. Que eu lembro, eu e meu irmão e eu, pequenininhos, né, minha mãe levou a gente na época no Bega Shopping para comprar no Carrefour ovo de Páscoa. E falou: ah, vocês podem comprar um ovo de tanto, na época, nem sei que dinheiro que era na época, né, mas tantos reais. E eu achei um ovo lá. E meu irmão chegou com um ovo que era aqueles ovos gigantes lá, sei lá que número que é, 50. Só que o ovo estava quebrado.
E o pessoal era o mesmo preço do meu, né? Que eles colocavam ovo quebrado e eles vendiam lá por qualquer preço. E minha mãe falou: "Mas filho, você vai comprar um ovo quebrado? Olha que feio, né?" Ela falou: "Ah, mãe, eu vou engolir ele inteiro por acaso? Tipo, eu vou mastigar ele mesmo." Pô, foi mais ou menos a história sua. Para ele foi feliz com essa história, né? Você já ficou Sim. triste com ela quebrar o ovo. É, eu queria o ovo Às vezes o pensamento foi bonito. o mesmo, ela não vai, não vou comer inteiro. Exato, eu acho que a minha amiga se preocupou, ah, vou guardar nesse pote aqui, que aí não vai vir nenhuma formiga, sei lá, né? Guardar por mais tempo. É, exatamente. Olha, a gente tá com uma outra pessoa que também é membro do canal, que é a Ana Lúcia Silva, que também vai falar de tradições natalinas. É, se você está chegando agora, deixa o seu joinha, se inscreve no canal. Para se inscrever, não paga nada. E eu quero agradecer demais o nosso convidado aqui, que é membro do My News, Armando César Bianchetti dos Santos, escultor. Armando, muito obrigada pela participação aqui no almoço, não, na nossa live natalina. Ah, eu que agradeço, Mir. Uma boa noite a todos aí, gente. Boas Boa festas. noite. Obrigada, Armando. Um abração. Tchau, tchau. Olha só, e a gente está aqui com a Ana Lúcia Silva. Cadê a Ana Lúcia Giba? Vê se ela conseguiu entrar. Oi, Ana! Você está aqui, Ana Lúcia! Membro do My News, cadê a chuva de alegria para Ana? Viva a chuva para Ana! Que Ah, joia, então, Ana! hoje vocês. Bem-vinda, Ana! Ana, a gente Obrigada. está falando de tradições natalinas. Eu queria que você contasse qual é que é a sua tradição. Então, eu faço bolachas de Natal, né? Que a gente chama bolacha de Natal porque a gente faz bolachinhas e a gente forma ela com forminhas que a gente compra própria para isso. Mas também pode ser com qualquer outro objeto, tipo um copo, para quem não tem as forminhas, né? E depois a gente assa e depois a gente pinta com glacê e joga uma suquinha cristal em cima, uns confeitos coloridos. E eu dou isso de presente, né, para muita gente, para as amigas, para as enfermeiras que cuidam do meu pai e da minha mãe. E para quem chega na minha casa até o Natal. Que bacana. A gente tem umas imagens aí para mostrar. Giba, vamos ver os quitutes da Ana Lúcia? Oi, então, estou fazendo bolachas de Natal. Minha nona já fazia, minha mãe também fazia para nós. E Natal sem bolacha não é Natal. A gente faz bolachinhas pintadas. Elas estão aqui, ó. E aí, depois a gente passa um glacê e um açuquinha colorido. Olha que máximo, Ana Lúcia mandou pra gente. E esses aí são o quê, Ana? Conta pro pessoal. Tem Então, uva cristalizada aí. Frutas são mini cristalizadas. panetones. Então, tem frutas cristalizadas e uva passa que eu coloco dentro, né? E eu também dou de presente. E eu faço grande também, panetones grandes também, para presentear outros profissionais que me ajudam, que tipo os que passam recolhendo lixo reciclado, lixo orgânico, todos eles ganham. Muito legal, parabéns, viu? Lindo o seu trabalho. É, estou muito feliz que a gente está trazendo a nossa comunidade de membros para falar aqui no My News. É, quero agradecer demais a sua participação aqui, Ana. Ah, muito obrigada. Eu que agradeço de estar aqui, né? Eu sou nova como membro, está em pouco tempo, mas eu já adoro, assisto todo dia pela manhã, no almoço, durante o dia também, que vocês ficam colocando e eu fico assistindo. Ô, Anne, como é que você conheceu o My News? Conta pra gente. Eu fico assistindo vídeos no YouTube enquanto eu faço os meus trabalhos. Eu sou artesã, trabalho com tecido. E aí eu, de repente, apareceu para mim uma. Aí eu fui assistir, gostei. Só que não larguei mais vocês. Aí Ah, resolvi. que legal. Que joia, Ana. Ó, Ana, a gente tá falando de comidas e tradições aqui. O Giba colocou uma enquete. Você gosta de uva passa no arroz? Eu queria ouvir a sua opinião, Ana.
Eu adoro arroz com tudo. Adoro arroz com uva passa também. Aê, é isso Sempre fiz aí. também, mas eu também fazia. Muito joia, muito joia. Ó, a nossa enquete diz o seguinte: 66% das pessoas gostam de uva passa no arroz, sim, e 33% não. Você vê que o pessoal gosta mesmo, né, da uva passa no arroz. A nossa audiência aqui curte uva passa no arroz, muito bom. Olha, eu quero agradecer demais a presença da Ana Lúcia Silva, aproveitando que ela é parte da nossa comunidade do My News. A gente convida, quer trazer os membros para falarem aqui também, para contarem das suas histórias ou do seu trabalho, das coisas que eles gostam de fazer. Essa é uma live festiva, né, Ana Lúcia, para a gente celebrar esse ano que a gente passou junto aqui com vocês e também para já deixar assim uma luzinha aí na frente, que no ano que vem a gente vai ter coisas especiais para os membros. A gente quer se dedicar mais a vocês. Vocês são a parte mais importante do canal. O César está preparando umas novidades aí. Ele falou que eu não posso contar ainda, mas a gente vai trazer coisas muito bacanas assim, surpresas para o ano que vem para os membros. Então, se você está ouvindo essa live agora e ainda não é membro do My News, é só você clicar ali no Seja Membro e você vai pagar R$ 7,90 por mês, mas vai ter acesso a participar do Clube do Livro, a entrar nas lives aqui com a gente, a escrever artigos que a gente publica no nosso site, seus comentários ganham destaque aqui no chat. Tem um monte de benefícios. Ana, eu só desejo que a gente esteja à altura de vocês, que são membros, que são muito especiais para nós. Imagina, a gente é que agradece todos os dias vocês aí trazendo notícias, se empenhando em informar a gente, né? Eu tô ficando muito bem informada, tipo, te juro, eu nunca me interessei por política e ultimamente é só o que eu tenho ouvido para ficar bem informada, para não ouvir fake news, né? E ficar muito bem informada através do My News. Muito obrigada. Eu que agradeço, querida. Um abração, Ana. Parabéns aí pelo seu Tchau, trabalho. foi um prazer estar aqui com vocês. Prazer, Ana Lúcia. Obrigada. Tchau, tchau. Olha, eu vou aproveitar e já reforçar com vocês que na nossa última semana do ano a gente vai ter um especial gravado lá em Brasília, com Mara Luquet e um elenco de feras da política que vão fazer uma retrospectiva dos governos e também falar de expectativas para o futuro governo Lula, né? O Lula 3.0 aí. A Kelly está mandando aqui que o My News não nos abandona, a Cláudia Lotito está mandando aqui. Fiquei com vontade dos biscoitos de Natal da Ana, realmente eles são bonitos. Sorte de quem vai ganhá-los, né? A Ana falou: olha, não dou conta de fazer para vender, ela faz para realmente presentear as pessoas. Achei isso muito legal mesmo. A Mila tá pedindo aqui, César, aí você tem que entrar aqui na live e resolver. A Mila tá falando: ah, mini spoilers, please. Não posso falar, senão o César briga comigo. E aí eu ia falar até coisa errada, porque é umas coisas assim que tem a ver com tecnologia, coisa do César, né? Que ele sempre tá ligadão na tecnologia. O pedido de demissão da realidade voltou. Voltei para cá, que bom que você voltou. Mas a gente já está encerrando. Ó, vou até colocar meu óculos aqui, meu look natalino. Eu quero agradecer demais a presença de vocês, a companhia nesse ano. Vou torcer para que a Mara chegue bem lá em Brasília, grave um especial muito legal e a gente vai editar esse material e vai mostrar aos pouquinhos para vocês. Pena que com essa confusão toda aí das companhias aéreas, voo que atrasou, greve aqui em Congonhas, tá? Foi tudo complicado hoje, mas a Mara vai estar chegando já lá em Brasília e a gente vai estar junto com vocês aí na última semana do ano, trazendo esse especial, que vai fazer uma retrospectiva da história do nosso país. Então é isso, quero agradecer demais a todos vocês.
Um beijo, ó, uma chuva de alegria. Quem não ganhou chuva de alegria esse ano? Aqui, ó, pro Giba, pra Paty, pro César. Ó, o Giba me sacaneando, ele botou minha foto aí do lado. Aí ficou parecido, né, gente? Isso é talento. Talento do Armando, nosso membro. É isso aí, pessoal. Muito obrigada, então. Um beijo enorme. A partir de amanhã, almoço do My News vai estar com a Sara Goldschmidt. Eu vou estar indo buscar minha mãe para trazer ela aqui para participar do Natal em família. É isso, pessoal. Um beijo enorme para vocês. Até mais. Tchau, tchau.